O Gabriel é estudante de uma escola pública em Brasília e frequenta o programa Segundo Tempo do Ministério do Esporte há 5 anos. A ação atende 20 mil estudantes de 7 a 17 anos em todo o país no contraturno escolar. Ele diz que poder contar com reforço escolar, esporte e uma alimentação balanceada vai ajudá-lo a realizar os seus sonhos. Quando eu entrei para cá, eu tinha 7 anos, então faz 5 anos que eu estou aqui. Hoje eu tenho 12. Depois que eu entrei para a Marinha, abriram-se várias oportunidades. Hoje em dia eu vou para vários torneios. Às vezes eu viajo muito para fora de Brasília por causa da corrida. O Cauã também participa das atividades do programa. Ele diz que além do tênis, que é a sua paixão, a comida servida aqui é o que faz ele não desistir de vir. Ah, e ele já tem o seu prato favorito. Eu gosto de estrogonofe, mas as outras comidas também são boas. E para garantir refeições saudáveis para crianças como Cauã, o Ministério do Desenvolvimento Social vai investir 33 milhões de reais até o final de 2018 na compra de alimentos para o programa Segundo Tempo. Agora toda essa compra vai ser feita diretamente de agricultores familiares pelo programa de aquisição de alimentos do governo federal. E a comida aqui é tão boa que nem eu resisti e resolvi vir fazer companhia para as crianças. Já foram investidos até agora 18 milhões de reais na iniciativa. O restante vai ser disponibilizado até setembro de 2018. Existem editais abertos para a compra de mais de 7 milhões de reais em alimentos nos estados da Paraíba, Amazonas, Rio Grande do Sul e Rio de Janeiro. Os agricultores e cooperativas que quiserem participar podem acessar todas as informações no portal de compras da Agricultura Familiar. Fortalece o pequeno produtor, a economia local, por um lado, e pelo outro lado, fortalece então a inclusão também desse alimento, o acesso dessas crianças de área de alta vulnerabilidade, um alimento regional, um alimento adequado, um alimento equilibrado também para suas atividades, para suas necessidades dentro do projeto.